Fala, gente, bom dia, rapaziada. Ó, se vocês chegaram até aqui, é porque vocês querem saber como conseguir um trabalho na Espanha, não é isso? Então eu acabei de acordar, vou fazer um cafezinho agora, vou pro meu computador e a gente vai conversar, tá bom? Então vocês sejam um pouquinho pacientes que as coisas já vão acontecer, tá? Tchau. Vou preparar o meu café e já venho, daí a gente conversa um pouquinho. Tchau. Bom dia, gente. Se você chegou até aqui é porque você quer saber como eu vou conseguir um emprego assim que eu chegar na Espanha. Ou como que essas pessoas que estão na Espanha hoje estão conseguindo emprego. Eu vou falar para você a maneira correta, a maneira fácil, a maneira assim mais simples de conseguir um emprego. Não tá fácil, já falo para vocês, não tá fácil, não tá nada fácil conseguir emprego para pessoas que estão aqui sem papéis, mas não é impossível. Se eu conseguir, se fulano conseguiu, se Beltrano conseguiu, por que que tu que tá chegando ou tu que já tá aqui alguns dias não tá conseguindo? Então hoje eu vou explicar isso para vocês. Mas antes de mais nada, se você acabou de chegar nesse canal, gente, se inscreve porque é muito importante. O trabalho do YouTube é fazer vídeo e o trabalho das pessoas que assistem, além de assistir, é se inscrever para dar uma força pro canal. Então eu peço a vocês que se inscrevam no canal para que a gente continue aí crescendo e assim eu continuo fazendo vídeo para vocês, tá bom? Rapaziada, esse aqui vai ser um papo bem simples, um papo sem muito arrodeio. Eu vou falar um tema, uma coisa tocando, eu vou, pego minha câmera e vou gravar. Então, gente, deixa eu falar para vocês. Essa questão do quem tá no Brasil, primeiramente, que tá preocupado com essa coisa de: nossa, mano, será que se eu chegar lá eu vou conseguir trabalho? Eu diria que depende de você. Eu diria isso, depende de você. Seria tão bom se as pessoas viessem escrito aqui na testa: eu sou trabalhador. Eu sou para o que der e vier. Eu não vou esperar que a sorte bata na minha porta. Eu vou correr atrás. Eu vou dar a volta na Espanha, mas eu vou conseguir trabalho. Seria muito bom se viesse escrito dessa forma. E não simplesmente apagado e a gente não sabe com quem a gente está lidando. Muita gente me chama e diz: Guilherme, eu preciso de uma ajuda tua muito grande, cara. Eu preciso que você consiga um trabalho para mim. Eu não me envolvo mais com isso, porque eu já quebrei a cara uma vez, duas vezes, três vezes. Daí eu passei um tempo sem fazer isso e eu digo: vou tentar mais uma vez, cara. É porque toca o meu coração. É difícil a gente ver uma pessoa do nosso país aqui buscando trabalho, não consegue, passando por situações difíceis, mas eu vou tentar. Então eu tentei mais uma vez, eu consegui mais um trabalho, não deu certo. Sem comentários. Eu não me envolvo nessa questão de conseguir trabalho. Por quê? Porque ninguém está escrito na testa: eu sou o trabalhador, eu sou guerreiro. Aqui na Espanha, aqui no meu grupo de WhatsApp, aqui no meu grupo de amigos, aqui no meu canal, existe muita gente, já estamos passando aí dos 6.300, e só teve duas pessoas, teve várias, mas teve duas pessoas que eu separarei e dizer: vocês são foda, velho. Porque esses caras, eles me chamaram uma vez e perguntaram como que eu faço. Eu falei para ele: velho, fez mentoria comigo, eu falei para ele: velho, não vai ser fácil a tua caminhada aqui, tu vai fazer dessa forma, dessa forma, dessa forma. O cara tá até hoje trabalhando. O cara só me liga para agradecer. O cara só me liga para perguntar se eu tô bem. O cara nunca mais me ligou para dizer que tá ruim, que tá difícil. E quando ele fala que tá difícil, ele fala: tá difícil, mas eu não vou desistir. Eu vou até o final. O outro também. O outro diz: mano, eu entrei no trabalho ontem, o cara me mandou embora, já tô procurando outro. Mas ele nunca disse assim: e agora, como que eu faço? E agora, desisto? Esse dia para trás ele falou. Ele falou assim: Guilherme, agora tá ficando mais difícil a coisa assim, tá? Tá apertando um pouquinho mais, mas vamos lá, vamos ser forte e vou até o final, cara. Eu não vou voltar pro Brasil. Então, é esse tipo de gente que realmente veio para vencer. Tem gente esperando que a sorte ela bata na tua porta,
Diga. Cria vergonha, cara. Vai trabalhar. Opa! Queres trabalhar, amigão? Dormindo até tarde. Passa o dia sem fazer nada. Quando não consegue nem correr atrás de um trabalho. Aqui, existem duas maneiras de conseguir trabalho. Uma é fazendo amizades. Anda pela rua, vê alguém fazendo alguma coisa, troca uma conversa. Por exemplo, você tá na rua, tem uma pessoa correndo atrás de um cachorro, não sei o quê, você vai, ajuda, não sei o quê. Um exemplo, cara. Ah, obrigado, nada, que tal? Como vai a coisa? Bem? Tu dá onde é? Ele vai perguntar, tu dá onde é? Não, eu sou do Brasil. Ah, que legal, cara. Cheguei faz pouco tempo e tô aqui, tô na caminhada, né, da luta de um imigrante que acaba recém-chegado, procurando trabalho. Se você souber de alguma coisa, você fala aí. E o cara, tá bom, como é teu nome? Ah, meu nome é fulano. O cara vai notar teu nome, sei lá. E o cara, entendeu? Então, pela tua situação, pela tua simplicidade, pela tua humildade, tu vai conseguir. Então, continua na tua caminhada. Continua na tua jornada. Vai no canto. Vai, para num barzinho ali, caraca. Toma um café. O dono da cafeteria, por exemplo, seja um argentino, que também é um imigrante que tá aqui. Toma um café. Olha, tudo bem? Fala em português, porra. Ele vai entender. Tudo bem? Ah, não. Cheguei aqui agora. Toma teu cafezinho devagarzinho. Tá entendendo? Repete teu café. Vai no outro dia nesse mesmo argentino. Toma de novo. Puxa R$3,50 um café. R$3,50 um cafezinho. Um croissant e um suquinho de laranja. Vai de novo outro dia. Vai de novo outro dia. Tu tá ajudando o cara. Tu tá sendo um cliente, começando a virar um cliente fiel. Eu sei que não pode gastar. Mas 3,50 vezes 7, quanto que dá? Se tu for 7 dias aí. Eu tô dando dicas, tá? Pega quem quiser. O cara, você vai começar a fazer amizade com o cara. No segundo dia o cara já vai dar um sorrisão pra tu. Olha lá, que tá? Que tá? Um desayuno? Daí... vai chegar uma hora que tu vai conversar com esse cara, com o dono do bar. Eu tô dando um exemplo, um argentino. O cara vai começar, ah, não, procurando trabalho, tá difícil, cara, minha situação. Ele, por ser imigrante, por também ter passado a tua situação aqui, ele vai tentar, de alguma maneira, te dar alguma dica. Te passar alguma dica, um conhecimento. Ele não vai te dar trabalho. Ele pode te dar uma dica, ou também pode ser que te dê um trabalho. Então, através da amizade que eu tô falando, anda sozinho, vai ali, ó, dá a tua caminhada sozinho, tenta, sabe, perder. Eu lembro, gente, eu lembro, presta atenção, eu lembro quando eu cheguei aqui, eu andava muito com o Tico, e o Tico aprendeu o espanhol primeiro do que eu. Então o Tico, quando eu ia na fruteria, eu disse, Tico, pergunta quanto que é isso? O Tico ia lá e perguntava, ô, oh, quanto custa esse saco de naranja, por exemplo? E daí, chegou uma época, o Tico se mudou, e eu não tinha mais o Tico. E eu entendi que tinha que ser eu que tinha que falar, que tinha que desenrolar. O Tico tinha pouco espanhol e eu não tinha nada. E a gente chegou no mesmo tempo. A diferença foi que o Tico, ele foi mais ousado do que eu. Mesmo sem saber falar, falou. E aprendeu mais rápido do que eu. Porque quem é ousado consegue as coisas. Quem não é, não consegue. Daí eu comecei a falar também. E eu entendi que falar espanhol, que chegar nos lugares, é só uma questão de chegar. É só uma questão de falar. Então eu cheguei, banana, quanto? Plátano, plátano, já aprendi, cara, já não esqueço nunca mais da minha vida. O cérebro da gente, ele tá entendendo que a gente tem que aprender a coisa. Então eu aprendi, plátano, plátano. E isso foi acontecendo. Consegui meu primeiro trabalho, o cara falou pra mim assim, ah, pega ali a hormigoneira. Eu, hormigoneira? Hormigoneira. Hormigoneira é a máquina de fazer hormigão. E daí eu falei, o que é hormigoneira? Isso o que é? Isso o que é? Eu perguntei. Ele falou, hormigoneira é a máquina que faz o hormigão. Hormigão, sei lá, parece alguma coisa assim. É o concreto. Então eu aprendi. Então, se tu tá aqui, não tô fugindo do tema, tá? Pera aí. Se você quer desenrolar, se você quer conseguir um trabalho, você fica nesse vídeo até o final. Se você não quer, sai já. Se você não tem paciência para ver esse vídeo, sai já, tá bom? Sai daqui agora, vai pro Instagram, vê a mulher dançando, mostrando a bunda, vai pro TikTok, vai pra casa da... vai para onde tu quiser. Agora, se tu quer desenrolar, se tu quer aprender, o lugar é aqui e agora, ok? Então, o que eu tô querendo transmitir para vocês é que a única maneira de conseguir é fazendo e não esperar.
O espanhol eu não tenho. Você vai ter que fazer, porque ninguém vai estar andando nas suas costas toda hora com o trator. Você vai ter que falar, você vai aprender. O trabalho, você vai ter que ir buscar, porque eu já tenho meu trabalho, fulano já tem o trabalho dele, ninguém vai buscar trabalho. E vira peão. A gente tenta uma vez, duas, três, depois a gente diz se... E vira. Então, corre atrás. Não é fácil, mas não é impossível. Ai, mas é onde eu moro, tá difícil, cara. Eu fui tive o azar. Eu escuto muito isso. Tive o azar, cara, de chegar na cidade e lá é fechado demais, o lugar é pequenininho demais. Tá bom. O cara me falou isso o primeiro mês, o cara me falou isso o segundo mês, o cara falou isso durante 6 meses. O cara tava me falando isso. 6 meses. Que o primeiro mês tá muito difícil, eu lembro. Aí no segundo mês, cara, aqui é... Sei não, vamos esperar, vai chegar. Terceiro mês. Não sei, talvez quando chegar o verão... Chegou o verão. Cara, fez um ou foi dois trabalhos no verão. 5 meses, 6 meses, o dinheiro acabou. Quer dizer, o cara esperou que todo o orçamento dele acabasse pra ele poder entender que o erro... Não estava no lugar, estava nele. Tudo bem? A cidade não tinha trabalho, o lugar era pequeno, era fechado. Um pueblozinho de, a gente fala aqui de Rubilados, que é um pueblo de pessoas aposentadas, pessoas que se aposentam e vão morar ali com tranquilidade. Aqui tem centenas, milhares, milhões. Cuidado para tu, quando vir para cá, não for morar num pueblo de Rubilados. Um pueblo assim, porque são cidades onde as pessoas simplesmente vão lá para viver a velhice e não tem nada. Somente barzinho, cafeteria, essas coisas. Emprego não tem. Mas, no caso desse rapaz, ele não deveria ter esperado a água baixar tanto para poder voltar para o Brasil. E voltou com a ajuda dos parentes, da família, que pagou a passagem, que pagou tudo para ele voltar, porque ele já tinha entendido que o lugar onde ele estava não tinha nada, e mesmo assim ele permaneceu naquele lugar. Caramba! Se tu já entendeu que no primeiro mês a tua cidade não tem nada, no segundo mês a tua cidade não tem nada, tu ainda tem algum pouco de dinheiro que tu trouxe nem pra passar um período, né? Pega esse dinheiro, cara, aluga uma habitação e vai morar em outro lugar. Vai morar cerca de Madrid, vai morar cerca de Valência, vai morar cerca de Castellón, vai morar cerca de Santander, vai morar cerca de lugares onde tem uma população maior, onde tem muita gente, onde tem vida. Onde tem vida, tem trabalho. É simples. Aonde não tem vida, não tem trabalho. A gente fala, gente, vida aqui quer dizer movida, movimento, fluxo de pessoas. Então muda aquele lugar. Ah, mas eu tô com mulher e filho. Problema. Deixa tua mulher e teus filhos na casa e vai fora. Ah, mas o dinheiro não vai dar. Vai dar sim. Vai ser apertado, mas vai dar. Porque tu vai estar trabalhando, pelo menos, e mandando. Vai dar sim. O mínimo que tu vai cobrar fora, o mínimo, é 1.000 euros. Tu vai estar pagando aí 400 da casa onde tua mulher e teu filho ficou. Tu vai estar pagando 250, são 650. Tu manda mais tanto, sobra um pouquinho. Tu vai passar apertado, mas pelo menos tu vai estar passando pela prova. Tu vai estar passando pelo aquilo que a gente fala sempre aqui no canal, que é Espanha leva tempo. E vai chegar o teu tempo. Essa é uma das maneiras de conseguir trabalho. Tem que se mover, tem que desenrolar, tem que aprender, tem que ajudar. O filho da mãe passa a vida inteira no Brasil, não ajuda ninguém. Não... Cara, eu vou dar um exemplo aqui. Me chama 24 horas por dia. Guilherme, como que eu faço para isso? Guilherme, vai lá. Guilherme, você... Ninguém lembra que Guilherme tem uma mulher, as filhas, um trabalho, um canal, o compromisso, a preocupação por também ser um imigrante de estar aqui, mesmo estando legalizado, mas eu também me preocupo. Ninguém lembra. Mas as pessoas que é Guilherme. Gente, graças ao bom Deus, a gente está crescendo bastante e as mensagens estão aumentando muito. Eu estou respondendo o máximo que eu posso. Mas tem dia que são 40, 50 mensagens de inscritos. Um texto desse tamanho me perguntando coisa. Eu falo o seguinte. São textos assim, pedindo um resumo muito grande. Se eu pudesse fazer Ctrl-C, Ctrl-V. Mas eu não posso. Eu tenho que falar e explicar.
Eu falo pro cara, meu irmão, infelizmente eu não consigo te responder tudo isso. E eu me sinto mal de eu dar uma resposta muito simples, como tá, sim ou não. Eu gostaria de ter uma conversa contigo. De sentar aqui, como eu tô te olhando aqui agora, e conversar contigo, meu irmão. As coisas desse jeito, é assim. Eu sou um cara muito realista, nas minhas mentorias, eu sou um cara muito realista. Eu digo, dá pra tu? Sim, ok, irmão, então vem, tu tá preparado. E não. E muitas vezes, nas minhas mentorias, eu já consigo definir, pô, se o cara, ele veio aqui realmente pra vencer ou não. Aconteceu agora há pouco, um cara que fez a mentoria comigo. E na mentoria, eu tava com a minha mulher. A gente, no período que a gente tava fazendo a mentoria com ele, eu olhei pra minha mulher assim, ela olhou pra mim. A gente disse assim, esse não fica aqui. E foi dito e feito. O cara veio, fez tudo que não deveria ter feito, mesmo eu falando tudo que tinha que fazer, o cara não fez. Por quê? Porque ele já veio de lá sabendo que ele não ia aceitar isso. Que ele não ia aceitar esse tipo de trabalho. Que ele não ia aceitar que a documentação demorasse tanto. Esse cara, ele veio passear aqui. Ele veio fazer, criar status. Ele veio mostrar para a família dele que ele ia e voltou falando mal da Espanha. E voltou falando mal da Espanha. Quando o defeito estava nele, por ele ser simplesmente uma pessoa que não tem coragem de fazer nada. Simples e curto assim. Voltando à história, as pessoas acordam de manhã e você já está entupido de mensagem. Guilherme, isso, Guilherme. Tá, os roteiros. Eu consigo ler tudo ali, mas eu não consigo responder. Então, quando eu vejo que a coisa assim é uma coisa que o cara tá mais ligado. Ah, por exemplo, o cara me chama e me pergunta, Guilherme, quanto que custa a moto aí? Eu falo, tem no canal, ou às vezes eu nem respondo, cara. Porque eu faço vídeo de preço de moto, eu faço vídeo de preço de carro, mas se eu pudesse falar pra vocês que não assistem essas porcarias, eu falava, não assista, velho. E são os vídeos que dão mais visualização. Então, eu, como preciso crescer o meu canal, eu faço esse tipo de vídeo. Mas se eu pudesse, eu não faria. Eu faria simplesmente vídeo agora como esse que eu tô fazendo pra vocês. O problema é que as pessoas não aceitam esse tipo de coisa. Entendeu? Elas querem simplesmente a beleza, a facilidade, a tranquilidade, a mordomia, viver na Europa. Daí, eu vou respondendo o que eu posso, né? E quando eu vejo que o assunto é uma coisa mais importante, o cara quer saber processo de documentação, tudo isso, tudo aquilo, o cara quer saber como conseguir trabalho, o cara quer saber... Eu já cansei de falar, o meu canal tem bastante vídeo sobre essas questões. Tem a playlist lá, fala muita coisa. Mas quando não, eu digo assim, irmão, é o seguinte, ó. Aqui no meu canal, eu criei uma coisa chamada mentoria. Que é onde eu faço uma videochamada de uma hora e meia, duas horas, até que tu entenda. Até que tu diga assim, ah, ok, entendi. A gente, enquanto tu não falar isso, a gente não para a mentoria. Geralmente a mentoria é de uma hora. O valor que eu cobro é um valor simples, tá? Simples. Esses dias eu cobrei um valor, o cara falou, ah, juro por Deus, o valor é um valor simples, pequeno. Para manter o meu canal, eu preciso comprar cartão de memória, eu preciso comprar as baterias das minhas câmeras, eu preciso comprar um montão de coisa, eu preciso trocar a cor do meu computador, como agora, eu preciso comprar um webcam, eu tô querendo trocar um monitor, e eu tenho dinheiro para trocar, mas eu quero que o próprio canal se pague. Minha mulher já tá cheia, porque eu já gastei muito dinheiro, tô comprando câmeras, comprando coisa para esse canal, tirando do meu próprio orçamento de trabalho. O canal já chegou numa fase que ele por si se paga. E muita gente não sabe, o canal tá monetizado, eu tô recebendo dinheiro do YouTube, mas esse dinheiro ele tá sendo doado. Eu fiz uma promessa que quando começasse a cair o dinheiro do YouTube, esse dinheiro do YouTube ia ser doado para pessoas carentes. Então a gente tá fazendo doação com esse dinheiro, tá? Então, o YouTube está sendo pago através das mentorias e dos serviços que eu faço por fora. Então, eu falo, ó, a mentoria custa tanto. Aí o cara fala assim, presta atenção. Esse dia o cara fala assim, ah, tá bom, vou ver. O cara foi buscar pela internet. Tá ok. Internet é a maneira realmente de conseguir informações. O cara foi lá, veio pra cá, chegou aqui, me chamou. Ah, meu chip novo. Adiciona aí, eu adicionei o cara. Não deu tempo nem de chamar ele a segunda vez. Perguntei o cara já não tava mais. Fui procurar os parentes do cara, se ele voltou pro Brasil já. Voltou pro Brasil, cara. Voltou pro Brasil. Ele pagou dinheiro aqui numa habitação, o cara, antes de chegar aqui, ele mandou dinheiro pro cara pra habitação, o cara pediu um lance, né? Ah, você me deposita 200 euros pra habitação, pra segurar a habitação, o cara foi e depositou o dinheiro, quando chegou aqui o cara sumiu. Só daí ele já perdeu dinheiro de pagar não sei quantas mentorias.
Se ele tivesse feito a mentoria comigo, ele não tinha caído nesse golpe, porque eu não permitiria. Porque eu fico dando assistência, cara, não faz. Teve mentoria que eu fiz aqui, o cara disse, procura esse endereço aí que eu tô indo pra esse lugar, tá? Eu procurei, eu confirmei, não, tá tudo ok, tá tudo certinho, pode ir. Então eu vou dando assistência. Mas o cara, ele é miserável, pô. O cara prefere dar os outros do que dar o próprio YouTube ali, ao qual ele vem escutando informação, ele vem vendo os vídeos, ele vem vendo que o cara ali é da hora, que o cara tá compartilhando conteúdos, que o cara é honesto. Então... Mas rapaziada, ó, essa é a maneira que eu tô falando pra vocês de conseguir, através do dia a dia, através da já estando aqui, é saindo, é tomando um cafezinho, é fazendo amizade, é andando na praça, é andando na praia, é andando no mercado, é topando uma pessoa, desculpa, tu é brasileiro, não é espanhol, começa a fazer amizade, começa a trocar ideia, e aí as coisas vão começando a acontecer, não ficar dentro da casa, não ficar dentro da habitação esperando que ali, que a sorte venha, que a sorte chegue, não vai acontecer. Não vai acontecer, tá bom? E agora eu vou ensinar para vocês a segunda maneira de conseguir trabalho. Essa é infalível. Então, o vídeo vai ficar um pouco longo, mas se você realmente tem interesse, fica. Se não tem, tchau para você, tá bom? Vamos lá, vamos pro meu computador, porque eu vou explicar isso para vocês lá. Vamos aqui, porque é aqui que as coisas acontecem. Vamos lá. Rapaziada, ó, vamos lá. Você vai... no celular, no computador, aonde você quiser, você vai entrar aqui na página do Google, tá vendo aqui, Google, e você vai digitar aqui Wallapop, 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 não precisa botar se é de Barcelona, Valência, bota da tua, só bota o Wallapop, ele vai abrir a tua região. Assim que você botar o Wallapop e que der Enter, ele vai abrir isso aqui, ele vai abrir essa página, tá, página do Wallapop. O que é o Wallapop? O Wallapop é como se fosse um aplicativo de OLX no Brasil, tá? É um aplicativo de vendas, é um aplicativo de compra, é um aplicativo de pesquisas. Aqui tem, ó, coaches, tem motor e acessório, moda e acessório, mobiliário, TV e áudio. Se você for passando aqui, tem, ó, móveis, que é telefone e telefonia, né? Essas coisas, informática, eletrônica, deporte, esporte, não sei o que, bicicletas, videogames, eletrodomésticos, lugar e casa. Tem tudo aqui, simplesmente tem tudo. Se você for passando, você vai chegar aqui em uma parte que tem serviços e também tem emprego. Só que eu não vou falar bem a verdade para vocês, eu nunca vou aqui na parte de serviços, nem de emprego, nem de outros. Eu simplesmente vou nessa barra de pesquisa que tem aqui em cima e eu já pesquiso por aqui. Então, se eu for aqui, você vai lá, você vai escrever assim, ó, busco trabalho. Se você não sabe escrever espanhol, você vai lá no Google, você digita lá tradutor, botar português para espanhol, e você escreve aqui em português, busco pega que eu tô com a mão só, que a outra eu tô segurando o gravador de voz, trabalho, de lado vai aparecer, ó, estou buscando trabalho, então você só pega só essa parte, ó, busco trabalho, ou dá igual, copia, volta lá no Wallapop e cola. Já falei que o idioma não tem segredo. Busco trabalho. Buscando, busco. Então vocês vão ver que tem aqui, ó, diversas pessoas também que estão buscando. Mas qual é a ideia aqui, meu irmão? Qual é o fundamento de eu te falar isso aqui? Ó, vou dar essa dica pra você. As pessoas botam aqui, ó. Busco trabalho de não sei o que. Por exemplo. Aí bota aqui o valor, tá 1 euro, né? Não precisa botar o valor exato, que o valor é a negociar. Vamos ver isso aqui. O rapaz botou aqui. Ó, presta atenção na dica. Presta atenção nessa dica, por favor. Tá? A parte boa vem agora. Estou buscando trabalho de construção encofrador. Ok. O cara sabe encofrar. Mas e se não tiver para encofrador? Você pode ver que aqui, ó. Tá vendo aqui? Deixa eu ver se tá para grifar, né? Aqui, ó. Tem 6 produtos. 6 produtos quer dizer que ele tem 6 anúncios. Que se ele não conseguir ir para encofrador, ele vai conseguir para alguma outra coisa. Então vocês vão lá aqui, ó. Só para vocês terem uma ideia. O cara, ele é encofrador. Mas ele também tem aqui, ó. Aqui tá encofrador, né? Esse outro aqui dele botou o quê? Buenas. Estou buscando trabalho de construção enco. Tá vendo? Mais um dele. Essa outra aqui, ó. Se vende. Tá vendendo alguma coisa, com certeza ele achou no lixo e tá vendendo, que também depois vou gravar um vídeo disso aí, que vocês vão ganhar dinheiro com isso também. Mais um,
Estou buscando o trabalho de construção de encofrador. Mostrando o diploma. Ele bota os diplomas dele, que ele é encofrador, que é um profissional. Mostra o currículo. Tá vendo? Isso é importante. Só isso, nada mais. O valor que ele botou um euro, porque o valor é a negociar. Tá? Quem tá buscando não exige. E tem mais um aqui, ó. Se vende um moticultor que está novo. Tá vendo? Ele tá se movendo, ele tá de todas as formas tentando fazer dinheiro na internet. Tá entendendo? Então, vamos lá novamente. Vou dar outro exemplo. Vamos supor que você tá buscando trabalho de restaurante. Né? De restaurante. Aqui, ó. Busca o trabalho de camareiro. Camareiro é garçom. Se você não sabe, já falei. Bota aqui, ó. Garçom. Garçom. Apareceu ali meseiro, pois não é. Que a gente chama camareiro. Dá igual. Então, você vai... Ah, mas como que eu vou fazer, pô? Como que eu vou fazer se eu não sei fazer? Cara, copia. Tudo que eu faço no meu YouTube, eu copio através de outros YouTubers. Entendeu? Através de outros YouTubers melhor do que eu. Que praticamente todos são melhor do que eu. Mas eu vou lá e copio, cara. Eu pego a ideia dos caras e tento aperfeiçoar um pouquinho mais se eu consigo. Entendeu? Por exemplo, o cara botou aqui, ó. Uma foto de um boneco carregando... Eu não botaria isso, entendeu? Eu botaria... Sei lá, mesmo que eu não fosse garçom, eu botaria uma foto de uma pessoa mesmo, entendeu? De costa, andando assim, que não mostre o rosto, tá? Dá igual. Vamos lá. Estou buscando trabalho de camareiro. Tenho tarjeta de residência. Sou jovem, vivo em Madrid, centro. E é trabalhado em ofício e aqui embaixo do telefone. Esse tem documento, tá? Uma coisa que vocês vão fazer é que vocês nunca vão botar aqui se tem ou se não tem documento. Não bota nada disso. Simplesmente bota estou buscando trabalho. Vamos ver. Buscando trabalho sem papel. Tô com a mão só, gente. Paciência. Buscando trabalho sem papéis. Vamos ver se a gente encontra. Olha, ó. Olha isso. O tanto. Vocês vão ver que não são só vocês. É muita gente buscando trabalho sem papel. Olha essa moça aqui. Buscando um emprego sem papéis. Olá, meu nome é Adriana. Sou nacional colombiana. Buscando trabalho sem papéis. E a trabalhar em Madrid. De camareiro. Busco solo trabalho sérios com camareiro. Pronto. Entendeu? Deixa eu ver que não são só vocês. Só que cada um tem que ter a sua manha, cara. Cada um tem que ter a sua maneira de se aperfeiçoar. Entendeu? Então tu copia do cara aqui a ideia, ó. O cara botou a foto do campo, ó. Busca um emprego, tá vendo? E tem 19 produtos esse cara. Olha lá, estou buscando trabalho como acompanhante de pessoas maiores, sanamento laborais, citas médicas, ajuda, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Quer dizer, aqui ele botou que está buscando trabalho para cuidar de pessoas maiores, marcar cita e etc. Só que se você for ver, o cara tem 19 produtos. Então se a gente for lá na página do cara, ó. Vendo radiador, isso é coisas que se acham no lixo, gente. Dá dinheiro. Ó, vendo televisão, vendo radiador, busco trabalho aqui, tem outro, ó, dele. Olá, que tal? Estou em busca de trabalho como peão agrícola, tá vendo? Quer dizer, será que o cara tem todas essas profissões, 19 profissões? Não tem, pô. Não tem. Entendeu? Não tem, mas o cara tá dando o máximo dele, velho. O cara tá se esforçando e ele vai conseguir. Então você vai fazer o mesmo, cara. Pronto. Então você vai vir subir produto. Rapaziada, então é isso. Já dei a ideia mais ou menos de como é. Para subir anúncio é muito simples. Vocês vão vir aqui, ó. Vocês fazem seu cadastro no Alapop. É grátis, não paga nada, tá? Depois você vem aqui, ó. Subir produto. Pelo celular não é assim, tá? É muito mais fácil. Você sobe foto aqui. Vamos lá, subir uma foto. Aqui, área de trabalho. Vou botar uma foto aqui, ó. Vou botar uma foto minha, por exemplo. Já botei uma foto. Localização, Valência. Ok. Espanha, Valência, comunidade valenciana. Aplicar. Tá? Nunca fiz pelo computador. Sempre faço pelo celular, que é bem mais fácil. Deixa eu botar essa tela. Vou esperar. E se quiser botar hashtag, vocês botam hashtag trabalho. Busco trabalho. Vamos lá. Descrição. Vamos lá. Aqui na descrição vocês escrevem... Vamos lá, gente. Aqui na descrição vocês escrevem aí a maneira, né? Do que vocês estão buscando. Não fala de salário, não fala que não tem documento, não fala disso. Simplesmente fala,
Olá, estou, a ver, estou em busca de trabalho. Estou em busca de trabalho, que eu tinha botado aqui como peão, né? De peão, pero também se, eu sei se escreve assim, a ver outras coisas. E aí você vai escrevendo, tá? Senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu uso uma aplicação aqui que me faz tudo isso. Ok. Faz isso e dá o ok e sobe o anúncio. Mesma hora vocês vão vir aqui novamente, subir produto, e vocês vão subir outro produto. E vocês vão lá, bota como... Olá, estou em busca de trabalho como cuidador de pessoas maiores. Vivo na região de tal. Olá, estou em busca de trabalho como... uma que é muito boa, cara. Uma que é muito boa é... limpeza de final de obra, entendeu? Geralmente quando eles acabam a obra, que fica aquela bagunça toda lá, que tem que descer em tudo, essas coisas, eles buscam aqui na internet pessoas que façam esse tipo de trabalho. Então vocês buscam lá, limpeza de obra, entendeu? Se não sabe escrever, vai no tradutor. Olá, estou em busca de trabalho, para fazer limpeza de obras. Olha lá, busca trabalho para fazer trabalho de construção. Aí vocês podem acrescentar aqui, ó. Tá vendo? Copia e vai lá. E cola. Tá? Esse aqui é o Wallapop. Esse aplicativo aqui eu uso ele para muitas coisas. Eu uso ele para vender, para comprar, para muitas coisas, tá? Fora ele, tem outros. Quanto mais, melhor. Tem o Mil Anúncio, que é o que eu aconselho também bastante. O primeiro, claro, é o Wallapop. O segundo é o Mil Anúncio. O Mil Anúncio, ele é praticamente a mesma coisa. Só que muita gente não tem no celular o Wallapop, mas tem o Mil Anúncio. Muita gente não tem o Mil Anúncio, mas tem o Wallapop. Então vocês vêm aqui no Wallapop, você faz a mesma coisa. Sempre vocês fazem uma pesquisa antes, entendeu? Busco trabalho. A ver. Trabalho. Vamos lá. Buscar. Ó. Tem vários aqui. Vários, gente. É centenas, centenas. Tá vendo? Aí vocês buscam um que seja parecido. Olha lá, busca o trabalho. Sonho na pessoa na. Ó, olha só. Vocês vão copiar essas coisas aqui, ó. Olha lá, busca o trabalho. Sonho na pessoa não honesta, responsável, com muitas ganas de trabalhar, com disponibilidade de tempo. Se há alguma pessoa interessada em meu anúncio, se eu agradecerei, Deus lhe bendiga. Tá vendo? E tá aqui, uma foto do cara, tudo na beca, entendeu? E aí você vê aqui, já vê a região onde o cara tá, tudo isso. Então é isso, cara, é simplesmente se mover, caramba. Acorda pra vida, vai fazer anúncio, vai fazer coisa, entendeu? Insiste, insiste, porque o que traz resultado é a insistência. Se você continuar fazendo, se ninguém te chamou pra peão, pra limpeza de obra, faz isso aqui, bota de cuidador de pessoas maior, bota de trabalhar no campo, bota de caseiro. Entendeu? Busca o trabalho de caseiro em campo, isso e aquilo. Às vezes aparece até um aluguel pra tu, uma coisa ou outra. Só se dedica, busca, faz o que tu consegue, tá bom? É isso, essa é a maneira, as maneiras mais simples de se conseguir trabalho aqui na Espanha, cara. Então, gente, é isso. Ó. Eu espero ter ajudado vocês. Eu espero que com esse vídeo vocês tenham entendido que aqui as coisas só acontecem para quem realmente corre atrás. Não é para quem fica parado na cama esperando as coisas acontecer dentro de casa. Tá? Tem que correr atrás, tem que buscar. Essa dica de sair na rua, de tomar um café sempre no mesmo lugar, fazer amizade com o cara. Tenta todos os dias ir lá, é baratinho. Uma semana não vai te quebrar, não. Faz amizade com o cara do bar, conta a tua história para ele. Entendeu? O cara vai ser gente boa com você, porque você está sendo um cliente fiel com o cara. Outra coisa, essa questão aí do anúncio lá que eu falei para vocês, do Mil Anúncio, do Wallapop, também é uma dica quase que infalível, cara. Eu consegui trabalhos aqui quando eu cheguei assim. Trabalhei uns dias de motorista particular e outras coisas que aconteceram aqui. Não quero ir ao caso. Mas é dessa forma que simplesmente faz, cara. Simplesmente isso. Faz. Ah, tem gente que eu digo, quando eu dou a dica do Wallapop, muita gente vai lá no Wallapop e faz um anúncio. Deixa eu segurar aqui que eu tô gravando com a outra câmera. Então quando eu dou a dica lá do Wallapop pra galera, muita gente vai lá e faz um anúncio, pô. Olha lá, sai pintor. Acabou assim. Sendo que naquela região ali tem 1 milhão de pintores. Talvez esteja faltando um limpador de obras.
Talvez esteja faltando ali um cuidador de maiores. Talvez esteja faltando ali uma pessoa para trabalhar em um restaurante. Faz muito, é de graça, é aberto, tu faz quantos anúncios tu quiser, tá? Vai demorar menos tempo do que o tempo que tu fica em Instagram, fica assistindo vídeo aí de YouTube que grava carro e moto. Eu, por exemplo. Faz esse tipo de anúncio, pô, tá? Vai no Mil Anúncios também, faz. Por que Mil Anúncios? Ah, mas eu fiz lá no Alapop já, tá? Mas tem muita gente que não gosta do Alapop e só gosta do Mil Anúncio. Faz no Mil Anúncio, faz no Alapop. Essa é a dica. Se tu não conseguir emprego desse jeito, saindo na rua, conversando com as pessoas, trocando ideia, se tu não conseguir emprego nessas aplicações, faz o seguinte: pega a tua mala, bota as tuas coisas e vai pra casa, tá? Porque simplesmente é dessa maneira que as coisas acontecem, tá ok? Se vocês gostaram desse vídeo, deixa like nessa porra desse vídeo aqui, comenta, que eu vou fazer um vídeo mais top ainda, falando uma maneira de como conseguir alimento, como conseguir ajuda financeira. Se vocês gostou, comenta bastante aqui embaixo. E eu só vou fazer esse vídeo quando esse vídeo bater 1000 visualizações, eu faço o outro vídeo, tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigado, fiquem com Deus. E eu vou aproveitar meu dia que hoje está fazendo um solzinho bacana, meu irmão. Tchau. Ainda estão aí? Já acabou. Desliga a televisão. Pode ir embora.